Irmãos, estamos aqui reunidos para que eu possa roubar vocês em nome do Senhor. O Senhor que permite que eu possa explorá-los, enganá-los e iludi-los, pois fui escolhido entre muitos para desempenhar essa nova missão. Tudo que doarem irá para o meu bolso, pois tenho a permissão divina para fazê-lo. Além do mais, só Deus pode me julgar. Abram agora seus corações e os bolsos também. O que é 2, 3, 5 mil para quem quer a salvação? Aceitamos seu carro, casa, sua esposa, cartão, dinheiro e Pix também. De exploração, lavagem cerebral, escravidão sem fim.
Não quero ideia contigo não, otário. Não quero ideia contigo não. Fica falando muita merda aí pros outros aí, ainda por cima continua com essa tua palhaçada aí de ficar fazendo essa montagem aí. Falou que tava no roxinho ontem, mas não ia me chamar porque ninguém gosta de mim. Foda-se, só tinha um otário na mesa, inclusive você. E aí, eu mesmo não ia dar essa moral pra vocês ali, tá ligado? Porque a moral era de vocês, não era minha, tá ligado? Ali eu paro sempre mesmo. Paro, sou querido, sou respeitado. Vou parar com três otários ali pra me queimar? Não fode, rapaz. Sabe por quê? Porque eu sou pureza. Eu chego na parada, eu não sou falso igual vocês não. Eu chego na pureza, quero trocar ideia, deixo vocês ficarem perto de mim, tá ligado? Pra tirar onda de vocês. Aí eu ganho o quê em troca? Essa fela da putagem é típica, é uma porra típica ser petibana mesmo, tá ligado? Por isso que eu desprezo vocês. Por isso que eu desprezo vocês.